E aí, tudo bem com você? Mais um Papo do Casa ao vivo aqui no nosso To Play, plataforma de conteúdo web do SBT interior, trazendo informação de qualidade, bate-papo, olho no olho e, claro, a sua participação com a gente, viu? Hoje o tema, nessa quarta-feira, vamos falar sobre saúde, uma doença aí que todo mundo conhece, alguém que tem ou tem casos na família, inclusive, diabetes, viu? Esse é o caso, esse é o nosso bate-papo de hoje, por isso... A gente preparou uma reportagem para introduzir o assunto, para você se ambientar sobre o tema de hoje, lembrando que sua participação é fundamental. Dá uma olhada. Quem vê o Guilherme de 28 anos assim, todo cheio de energia e de exposição, nem imagina que ele é portador de uma doença crônica. O atleta amador, apesar de muito jovem, tem diabetes tipo 1 há 7 anos e precisou mudar os costumes para não ser ainda mais prejudicado. É uma vida muito mais regrada, né? Eu tenho que, eu tenho que me ponderar a respeito de alimentação, né, De atividade física, né? A utilização da insulina, que é fundamental também, porque essa doença depende quase que exclusivamente de mim, né? Se eu não me cuidar, as consequências vêm para mim mesmo. Exercícios físicos, alimentação saudável e coragem para enfrentar a doença são quesitos fundamentais para quem recebe o diagnóstico de diabetes, uma doença cada vez mais comum. Segundo dados do Ministério da Saúde, entre 2006 e 2016, o número de brasileiros com diabetes aumentou mais de 60%. O diabetes tipo 1, o mesmo do Guilherme, é uma doença autoimune, onde o próprio organismo se prejudica. E é de origem genética. E ainda, de acordo com o Ministério da Saúde, atinge uma em cada dez pessoas. Mas, além desse, outro tipo da doença vem tendo ainda mais destaque nos últimos anos. É o diabetes tipo 2, causado geralmente pela obesidade e pelo sedentarismo. Nove em cada dez pessoas são afetadas pelo diabetes. Junto com o crescimento da obesidade, cresce também o diabetes. Então, doenças interligadas, né? Eu até falo que a obesidade, a diabetes é a mesma doença em períodos diferentes. Estudos mais novos estão mostrando que a alteração no sono... Os jovens e executivos que dormem tarde acordam cedo, né, que dormem menos de 5 a 6 horas por dia, eles aumentam muito a incidência de diabetes. No Brasil, estima-se que existam aproximadamente 13 milhões de diabéticos somando os dois tipos da doença. Somente no estado de São Paulo são cerca de 4 milhões de casos. O número surpreende, mas a boa notícia é que existe tratamento e é de graça. Uma mudança simples, né? Redução de 5% do peso. A atividade física 30 minutos, reduzir 30% dos alimentos gordurosos e, de, e comer apenas 10% de gorduras saturadas. E quando o diabético descobre a doença, ele já perdeu 60% das células pancreáticas dele. Então, se você consegue um tratamento mais precoce, você consegue preservar o pâncreas e ter uma qualidade de vida melhor. E é importante salientar que 50% da população diabética não sabe tem diabetes. E quem sabe ter diabetes, apenas 27% tem um bom controle. Então, é importante procurar um médico que saiba tratar direitinho e fazer um bom controle, que não é tão difícil hoje. Por isso que a informação é fundamental e esse é o nosso papel. Lembrando, gente, que no programa aqui, ó, ele só é feito com a sua participação. Então, manda mensagem pra gente pelo nosso facebookcom SBT Interior Na transmissão você pode mandar o seu diálogo ou no endereço que está na sua tela, 2play. Lá você coloca o nome, o seu nome, a cidade onde você está falando e faz a sua pergunta também. Combinado? Aqui no estúdio comigo já tá o doutor Antônio Fontanelli, que participou da reportagem, agora tá aqui ao vivo. Primeiramente, você já Bem-vindo e obrigado pela participação. Obrigado, Cassegrande. Pra gente estar contigo, viu? Muito legal, doutor. A gente observou de maneira bastante rápida na reportagem uhum. uh, os dois tipos de diabetes, né? Uhum. Qual que é o mais preocupante? Qual que é o que é assim aquela lanterninha, aquela luz vermelha de atenção na pessoa? Eu penso que os dois são importantes. O mais é, O difícil para gente é o, o mal controlado, que tem um diabetes insulina independente, que dá um pouco mais de trabalho tanto para o paciente como para o médico. Mas ele está controlado, ele não tem tanto risco. Agora, o paciente tipo 2, que é um caso que seria mais fácil controlar, se ele não está nas, nas diretrizes, ele tem um risco muito grande de ter infarto, AVC, disfunção erétil. Então, o preocupante é o diabetes descompensado. Quando ele está controlado, nós temos uma segurança grande. Qual que é o primeiro sinal que o corpo começa a dar, doutor? A gente sabe que muita gente, infelizmente, não faz acompanhamento médico uhum. preventivo, não faz aquele acompanhamento de rotina. É, de maneira geral, quais são os sintomas iniciais que a pessoa fala, ó, oh, pera lá, preciso procurar realmente um médico que tem alguma coisa errada? Interessante que antigamente nós pensávamos nesses sinais e sintomas, né? Que é muita fome, muita sede, perda de peso, acordar às vezes para urinar. Hoje nós vemos o seguinte, que os pacientes diabéticos, a maioria deles não tem sintoma nenhum. É uma doença silenciosa. Quando ele tem sintomas, já está muito avançado a doença dele. Porque só temos uma noção, a glicemia até 120, 130, ela não joga glicose pela urina. É Acima de 180, que vai ter glicosúria, né, a glicose na urina, e começa a ter os sintomas né, de muita fome, muita sede. Mas perdemos um tempo muito grande com isso aí. Ele ter, o diabetes ele não tem sintomas no início da doença dele. E quanto mais precoce você trata, melhor. Então, se o paciente tem história familiar de diabetes, obesidade, 45 anos, é sedentário, é bom ele começar a olhar, que ele vai ter diabetes em algum momento da sua vida. A gente costuma falar que, é, ou costuma ter o diagnóstico de diabetes normalmente é, na fase adulta, né? Mas crianças também podem ser diagnosticadas com diabetes, doutor? Sim, nós temos então é o diabetes juvenil, ou tipo 1, ele é mais frequente nas crianças, né? pode ocorrer na fase adulta também, mas mais nas crianças. E é uma patologia bem diferente, né? Ela tá ligada mais com a doença autoimune, né? Ela tá aumentando muito no mundo todo, como todo o Brasil também tá aumentando o diabetes tipo 1. mas ela tem uma história diferente. Ela não tá ligada com a alimentação, tá? É mais uma ligação genética e uma doença autoimune. É a produção de anticorpos contra as células beta que produzem insulina no pâncreas. E como é que faz para fazer com que a criança ou o adolescente enfim, diagnosticado com diabetes tenha uma vida mais saudável, tem que estar sempre vigilante, né? Sim, então tem um que especializado, que sabe tratar diabetes. Que hoje nós temos muito assim, que tem medicamentos maravilhosos, a tecnologia avançou muito em relação ao diabetes tipo 1 e tipo 2, mas infelizmente apenas 27% dos pacientes diabéticos no Brasil são controlados. A maioria é mal controlado, né? Então, no tipo 1, por exemplo, ele tem que tomar insulina várias vezes por dia, tem aparelhos para monitorar a glicemia dele, Interessante que antigamente precisava picar o dedo para fazer a glicemia. Uhum. E um paciente de diabetes tipo, tem que fazer quatro a seis aferições por dia. Hoje tem um aparelho que coloca na pele, e você coloca o um implante, você passa o aparelho e mede a glicemia sem picar o dedo. Perfeito. Então isso facilita muito a vida do paciente. Além disso, ele mostra os gráficos: a de, quando a glicemia está alta, está baixa, se vai aumentar, se vai abaixar, quanto você come, quanto aumenta a glicemia. Se você toma insulina quanto conta baixa, dá uma segurança muito maior. Infelizmente, não é uma rotina para todo mundo, mas já tem a tecnologia e a tendência com o decorrer dos anos é que vai ficando mais barato que todo mundo tem acesso a isso aí. Isso é fundamental, né? Que a gente consegue ter um controle ainda maior, né? Exato. E facilitar a vida dos pacientes também, né? Isso dá uma segurança muito grande. Eu falo que os pacientes que usam a pele eles não querem largar mais. Dá uma segurança grande, né? Ele come, ele sabe quanto está a glicemia dele, se ele faz exercício, se ele tem que alimentar antes ou não. Então Favorece muito a qualidade de vida dos pacientes diabéticos. Quem tem diabetes não pode ficar muito tempo em jejum. É muito verdade, doutor. É verdade, viu? Que é o seguinte: se você. Alguns medicamentos que você passa para o diabetes, por exemplo, a insulina, ela tem um, tem um tempo de ação. Tem as insulinas lentas e as rápidas. Então, tomou insulina, se você não comer, vai baixar muito a glicemia. E no tipo 2 também, tem alguns medicamentos que levam a hipoglicemia sendo se alimentar adequadamente. Então, o diabético ele precisa ter, além da alimentação da atividade física, ter uma alimentação regrada, porque senão ele pode ter é, efeitos adversos. Vamos lá, para participação, primeira participação de internata, internauta, a Rita Suart. Ela pergunta o seguinte: o fator emocional altera a glicemia, doutor? Sim, sem dúvida alguma. Para mim, 70% das doenças são ligadas ao emocional. Então você pensar um pouquinho, os hormônios eles mexem muito com, com que os hormônios são nossos humores, né? Então se você fica tenso, nervoso, ansioso, você libera dois hormônios, a adrenalina e o cortisol. Esses hormônios atrapalham a ação da insulina, então aumenta a glicemia. Então a pessoa que está estressada, tenso, ansiosa, ela tem uma tendência maior de descompensar o diabetes. Tem um caso interessante de consultório que, é um, que marcou muito a minha vida pessoal. É um paciente diabético e hipertenso. Eu visitei no consultório na sala, de, na sala de exames e fui para outra sala. Nesse interior ele atendeu um telefone. Começou a, gritar, a glicemia dele estava 87 e a pressão 12 por 8. Deu o telefone e começou a gritar com a pessoa. Tava nervoso, ansioso. Aí falei, Volta para a sala. A pressão de 12 por 8 foi para 16 por 10. A glicemia de 87 foi para 187. Meu Deus, você parou. Estresse. Eu falei, vale a pena, né? Então às vezes o emocional influencia muito as doenças. Pessoa que não dorme bem, fica tenso, ansioso, a glicemia vai aumentar. E, às vezes, é interessante colocar isso aí, que o médico tem que trabalhar muita parte emocional dos pacientes. Um paciente que tem depressão, por exemplo, tem mais dificuldade de controlar a glicemia, de controlar a, pressa, a, a pressão dele, de controlar também a obesidade. Porque tem pessoas que não querem viver e pode até usar a doença como uma causa. de Não tem um propósito de viver. Ah. Tem que aumentar a autoestima da pessoa, melhorar a qualidade de vida dela, melhorar o humor dela, para que ela possa querer melhorar a vida e tratar. Porque às vezes o paciente fala, não existe paciente mal, assim, que não queira melhorar, existem pacientes que são maltratados, eu falo, pelo médico, né? abordar como um todo, corpo, mente alma. e alma. Quando você ajuda o paciente, ele tem vontade de viver e quer melhorar, quer equilibrar. Que muitas pessoas não equilibram porque ele tem uma depressão por trás ou algumas coisas mal resolvidas, né? culpas inconscientes que atrapalham a melhor de vida dele é um ponto interessantíssimo esse que o senhor tocou e eu quero saber você que está em casa que está acompanhando a gente aí pelo nosso Facebook né, e também pelo Tio Play é, como que está o controle emocional você que tem diabetes ou tem caso de diabetes da família está tudo certo, está tudo tranquilo ou de vez em quando está deixando aí o emocional ficar baleado, ficar abalado, né conta pra mim, daqui a pouco eu leio sua participação, tem uma pergunta que chegou pra gente de Araçatuba doutor, o Tiago Machado fala o seguinte, que ele já ouviu falar, já comentaram, enfim, que tomar muito refrigerante dietético pode provocar diabetes. Isso é verdade? Interessante, Tiago. É muito... é, nós tivemos agora em Berlim, no, no EAS, o Congresso Mundial de Diabetes, e foi colocado um tema que foi muito interessante para a gente, adoçantes. É, eles viram o seguinte, quem usa adoçante muda a flora bacteriana. Então, só para voltar um pouquinho, só, no intestino nós temos bactérias do bem e do mal. Tem bactérias que ajudam a sua saúde, e tem bactérias que são nocivas, que fazem até aumentar peso, aumenta a absorção de açúcar. Então, os pacientes que usam muito adoçantes, os refrigerantes, ou adoçantes mesmo, podem é, levar uma flora bacteriana não tão saudável, descompensar o diabetes e dificuldade de tentar emagrecer. Eles bloqueiam a produção de, um, de uma substância que é o GLP1, e GLP1 é usado hoje para emagrecimento. Hoje eu um tipo paciente que estava tomando a medicação e estava emagrecendo. Ele toma adoçante, toma muito. Falei, Vamos cortar o adoçante e observar, porque o adoçante bloqueia a produção desse GLP1 e impede a ação dele. Então, adoçantes hoje estão na berlinda. É difícil colocar isso aí, que há pouco tempo atrás, todo mundo passava, diabético, usa adoçante. Hoje também, adoçantes não são tão bonzinhos como eu imaginava. Muda a flora bacteriana, uma flora não tão saudável. Então, dá um tal de alerta para adoçante. o adoçante. Excelente pergunta, viu? Alternativa qual seria? Você tem que tentar tirar o adoçante da sua vida. É, hoje é muito comum as pessoas que estão fazendo, é, querendo emagrecer, Refrigerante, para tomar refrigerante e toma o refrigerante com adoçantes, né, uhum. que são os dietéticos. Né? Tem que parar com ele também, não faz bem. Foi um erro nosso aí. O ideal, desculpa, é cortar refrigerantes. É, qualquer um deles, os, com açúcar ou sem açúcar, não são saudáveis. Então, o que eu faço? Eu consegui tirar o adoçante da minha vida. Então, às vezes, água gasificada, colocar um pouco de limão na água, uhum. ajuda um pouco a aliviar. Mas é tu, refrigerantes, tem estudos mostrando que quanto mais refrigerante você toma, maior risco de diabetes. E nós tínhamos essa chance, anteriormente pensava que o adoçante não fazia mal, mas hoje vimos que é prejudicial, infelizmente. Por isso que eu falo, medicina, Casa Grande, é a ciência das mutáveis. Toda hora é uma coisa nova, a gente tem que aprender e ter humildade e estar tá aprendendo sempre, né? Exatamente. Mudou. Por isso que a informação é fundamental, é. né, doutor? E isso é muito novo que eu estou passando para você. Muito interessante, curioso mesmo porque está na moda, né? Todo mundo fala, é adoçante, todo mundo né? abordando aí vários tipos de adoçantes, uhum. estévia, é, aquele xilitol. Exato, enfim, é. tem uma infinidade de produtos que acabam ficando uhum. aí em destaque na mídia Sim. e nas empresas também. E o pessoal acaba consumindo às vezes de maneira irregular. Eu já estava vendo recentemente aquele açúcar de coco, doutor, ele realmente tem ali algum algo positivo nessa história toda ou é um açúcar do mesmo jeito e também é prejudicial para quem tem aí é, diabetes? Desculpa, perder perdi essa aula do açúcar do coco, <laughs> mas eu não sei sobre isso aí, sendo bem franco contigo para te colocar. O que eu sei assim, por exemplo, tem esse modismo do, do óleo de coco, uhum. é, não é saudável, a gordura do coco é a gordura saturada, a gordura prejudicial, tem que cortar. Agora, o açúcar do coco, se tiver algum açúcar, deve ser semelhante ao suco sacarose também, que não é saudável. Ou seja, vamos repensar a forma como é, a gente tem em relação favor. com ele. Né? É que é interessante, tem, umas tem uns modismos, né? as pessoas colocam uma coisa, não tem fundamento algum. Como esse, o, o óleo do coco, por exemplo, é um óleo altamente prejudicial à saúde. Ficou é um budismo isso aí. Tomar cuidado com os budismos, por favor. Exatamente. O bom e velho azeite de oliva. É... Azeite de oliva é excelente. Extra virgem? Esse, extra virgem. Esse vale a pena usar. é tá? falo de dieta mediterrânea, né eles usam mais castanhas, né? como nozes. É... Mesmo que o pará é excelente. Mais castanhas e de olivas, frutas, salada e legumes e carnes brancas. Essas, as pessoas que fazem esse tipo de alimentação vivem mais e ficam menos doentes. Legal, vamos lá. Mais pergunta de internauta: o Nelson de Piacatu, acompanhando a gente pela internet, mandou um abraço, um abraço para você também, Nelson. Ele pergunta o seguinte: diabetes tipo 2 tem cura? Eu já complemento: algum tipo de diabetes tem cura, doutor? Não, infelizmente ainda não. Nós temos a possibilidade de alguns pacientes, com a cirurgia bariátrica, ter remissão do diabetes, mas então, não é cura se o paciente tem diabetes, faz a bariátrica, ele pode ter a remissão da doença. Mas ele pode voltar com o decorrer dos anos. Eu tenho pacientes diabéticos que fizeram a bariátrica, ficaram um bom tempo sem a doença, depois voltou a ter a presença da doença. Existem alguns estudos mais novos é, que estão mostrando o seguinte, quando você pega um paciente diabético no início dele e faz uma alimentação mais restrita, você poderia evitar o, a, o aparecimento do diabetes então no pré diabetes você tem essa possibilidade ou o diabetes pega bem no início da patologia com uma mudança alimentar emagrecimento você pode reverter e são estudos que eu estou, são muito novos para mim eu estou vendo muito sobre isso aí nesse congresso no EAS teve muitas coisas sobre isso aí é uma possibilidade de remissão de diabetes com uma alimentação mais rigorosa no início nos dois usando a doença, mas está em estudo ainda. Talvez seja uma janela para, para o futuro. Legal. Falando em modismos, né, doutor, a gente tem muita gente também na, na crista da onda, chás. Não tem chás uhum. emagrecedores, etc. Eu dei esse gancho porque a Beatriz de Souza, olha que legal, acompanhando a gente de Lisboa. Está acompanhando Beatriz. a gente aí da Europa uhum. pela internet. Isso que é bacana da internet. Viu? Acaba uhum. rompendo aí as fronteiras. Ela pergunta o seguinte, doutor, ela quer saber se existe algum tipo de planta ou de chá que realmente ajude no controle da diabetes, para realmente ali é, ajudar que ela possa introduzir na alimentação que não tenha nenhum tipo de impacto negativo, pelo contrário, que uhum. possa ser positivo. Okay. É o seguinte, é, infelizmente, nos congressos médicos, nós temos muito pouco sobre fitoterapia, sobre esses alimentos naturais. aí. Gostaria de ter um conhecimento maior sobre isso, mas não existe na literatura um estudo randomizado, duplo cego, de pessoas usando um chá ou um, um alimento, como fala, quinoa, por exemplo, aí, e tem, tem alguns chás que as pessoas usam, mas não existe estudos randomizados, duplo cego, provando que, que funciona. Por enquanto, não tem nada. Um medicamento que vem, que é um fitoterápico, é a metformina. O é um medicamento que tem mais de 60 anos, vende uma planta, e ele é, uma, é um fitoterápico que nós usamos e é um remédio que funciona bem. Mas que eu falo assim: se você descobrir um medicamento, qualquer, é? Uma planta, vou dar o nome a uma planta aí, vou por nome à insulina. Se ela funcionar, não tenha dúvida que alguém vai industrializar, vender e pôr no um compromisso para você. A indústria farmacêutica é ávida para isso aí. Né? Então, eles querem... Algo funciona, você tem certeza que vai funcionar. Por exemplo, nós temos um medicamento agora que é... Que é um dos melhores medicamentos do mundo hoje, e foi descoberto pela casca da macieira. Então, descobriu, isolou a substância. No comecinho, quando usava o chá da macieira, estava com diarreia. Aí conseguiram isolar o GLP-1 e o SGLT-2. Então, especificamente, só a substância. Ele reduz a glicemia. É interessante a função do medicamento. Quando a glicemia passa de 80, ele joga para a urina. E além de glicose, joga glicose e sódio pela urina. Então, ele melhora a parte cardiovascular e também o, o, o diabetes e foi da planta né então eu falo quando, quando tem uma planta que funciona um chá que funciona alguém vai especializar vai aprofundar e, e fazer um medicamento a partir disso aí não tem que ter aquele medo né de, de medicamento eles também podem ser ali para auxiliar exato. Né? exato continuando aqui é a pergunta de internauta doutor ela a Vanessa Teixeira de Birigui ela fala o seguinte que a, vou reduzir a pergunta a pergunta bastante extensa ela fala hum. que uma amiga dela com diabetes do tipo 2 fez a redução do estômago, a bariátrica e depois disso os índices de diabetes desapareceram. Tem alguma relação direta? sim é impressionante isso aí né? muda mesmo né? a bariátrica ela, o paciente diabético. Antes dele emagrecer ele já retoma já a glicemia normaliza, a pressão normaliza, então, é um tratamento. Em alguns pacientes, a cirurgia bariátrica, ele realmente reverte a diabetes. Falei, estávamos falando sobre isso aí. E por que, que faz isso? Né? A minha intuição diz que está ligado à mudança da flora bacteriana. Talvez ela mude a flora bacteriana para uma flora mais saudável. Mas existe muito estudo sobre isso aí. E é, é interessante que o intestino hoje é considerado o segundo cérebro. Então, tem uma ligação muito grande entre o intestino e o nosso cérebro. Parece que quando você muda você você tira uma parte do intestino, realmente a glicemia melhora, o peso reduz, é uma coisa interessante. Só que eu penso o seguinte, Vanessa, a medicina, quanto mais evolui, menos se opera. Então, a tendência é que nós vamos descobrir medicamentos que vão fazer o mesmo benefício da cirurgia bariátrica. Você pode escrever isso aí. Já existem alguns estudos de medicamentos novos, né? Nós temos hoje o, o, o análogo GLP-1, que reduz bem o emagrecimento. Associaram ele ao, ao GIP, a outro, a outro medicamento redução de peso em torno de 15% e vai ter o tri-receptor, que é o emagrecimento que vai concorrer com a cirurgia bariátrica. Daqui uns dois, três anos, vamos ver falar sobre isso aí. Voltando lá no começo do, do programa, que a gente falou sobre a questão uh, psicológica, que está ligada uhum. também à diabetes, é, conheço várias pessoas que estão com o psicológico abalado, associada à obesidade tem dificuldade para emagrecer etc é um uhum. caso bem específico é, uma pessoa que eu conheci ao longo da vida jornalística uhum. ela é obesa, tem obesidade mórbida uh, já entrou com vários medicamentos durante o período da medicação ela consegue a redução de peso Sim. ela interrompe essa, essa essa medicamentação ela acaba voltando com peso Sim. fica aquele efeito sanfona Yo -yo. Uhum. É, qual seria o caminho é claro cada caso é um caso mas é, um acompanhamento psiquiátrico por exemplo uhum. psicológico poderia Auxiliar nesse processo, doutor? Nossa, grande, a pergunta do foi muito interessante, viu? É o seguinte: a obesidade não tem cura. Diabetes não tem cura, hipertensão não tem cura, nós vamos controlar. Então, vou pegar um caso bem mais fácil: a hipertensão. O indivíduo tem hipertensão. Então, para a hipertensão, a pressão dele normaliza. Se ele para o remédio volta. A obesidade é igual, infelizmente, não temos a cura, são doenças metabólicas: diabetes, hipertensão, epidemia, controle. Então, o que eu sugiro para esse paciente? Manter a medicação. Infelizmente. Até surgiu um o remédio melhor ou se descobrir a cura. Mas por enquanto, ele está tá dando certinho. Ele emagrece. Só não parar o remédio. Obesidade e diabetes não tem cura. Controle. Controle e vigilância. Você é constante, pergunta, viu? Né? Gostou. É isso aí. Vamos já tocando aqui mais uma participação. A Rita Suart novamente com a gente. O Alberto Augusto e também aqui, deixa eu voltar, o Daniel de Souza fizeram perguntas semelhantes, vou reduzir em uma só. Afinal, diabetes é ou não hereditária? Tem um fator hereditário muito grande. É, não tenha dúvida que você tem pai, é, se você tem, por exemplo, na sua família, né, pai ou mãe com diabetes, 40%. Você tem 2,80% a chance. Mas é interessante também que tem pessoas que os pais são saudáveis, os pais não têm diabetes, nem a mãe tem, mas o fator ambiental pode influenciar também. Igual de brincar um pouquinho, vocês perceberam já que o cachorro do obeso é obeso? Então tem um fator hereditário, existe, mas tem um fator ambiental também. Agora, quando os dois. Somam, você desenvolve a tua patologia. Então tem que ficar atento. Tem que ficar atento. <laughs> Temos aqui ó, a Carla Mendonça de Guararapes. Ela tem 40 anos e pesa cerca de 30 quilos a mais do que deveria. Ela falou: sempre fui gordinha desde criança, mas me alimento corretamente. Ela, eu corro o risco de desenvolver diabetes? Carla, infelizmente sim. Né? Nós vimos há pouco que a, a, a obesidade está ligada totalmente ao diabetes. Tanto é que meu pensamento é que obesidade e diabetes é a mesma doença em períodos diferentes. O obeso, com o decorrer dos anos, se ele viver o tempo suficiente, ele vai tornar -se diabético. Por que, que o obeso não fica diabético? Enquanto o pâncreas dele for suficiente e capaz, ele vai, ele vai aumentando, sobrecarregando o pâncreas e vai produzindo insulina. Chega uma hora que sobrecarrega tanto, ele não consegue mais produzir insulina. Aí entra em falência e você fica diabético. Então, todo indivíduo obeso tem uma tendência maior a tornar-se diabético. Ele só não vai tornar diabético enquanto o pâncreas for competente. Então, tem pessoas com obesidade mórbida, né, que é 200 quilos, e não tem diabetes, porque o pâncreas conseguiu produzir insulina para ele, mas chega uma hora que vai tornar-se diabético. Agora fazendo, aproveitando aqui uma consulta particular, Sim. eu tenho caso de diabetes na família, então tipo, é, avós, meus avós dos dois lados, tanto materno uhum. quanto paterno com diabetes. Eu tenho um irmão com pré-diabetes e eu uhum. gosto muito de doce. Uhum. Tem que me controlar, né? Tem. Interessante, né? Que eu também eu sou endocrinologista e minha avó era diabética. E eu não conseguia entender que minha avó fazia doce para mim não podia comer. Então me apaixonei por essa doença e quis é, aprender cada vez mais sobre ela. Eu tava colocando assim: por que porque a pessoa tem vontade de comer doce, né? Então, é difícil quem não gosta de doce, concordo. Mas existem algumas pessoas que têm uma tendência a comer muito doce. E tem uns estudos mais novos mostrando que se você não dorme bem, você aumenta a produção de um hormônio chamado grelina. A grelina é um potente orixígeno, é um, um hormônio que aumenta o apetite. E nós produzimos ele antes do almoço e antes do jantar. Se você dorme me, menos que 5, ou horas, você aumenta a produção desse hormônio. E ele produz esse hormônio no hora que ele produzir, após o almoço e após o jantar. E aumenta a vontade de comer doce. Então, em alguns casos, você pode controlar a vontade de comer doce apenas melhorando o sono. Então, está tudo interligado, né? Eu falo assim que o cérebro manda na gente. E se o cérebro manda comer doce, você vai comer doce. Vou brincar um pouquinho contigo aqui. Não pense em limão. Não pense em tomate. Não pense em chocolate. Prova não, não existe para então, o cérebro. o or... aparece já, na já aparece lá. Então o cérebro manda em você. Você tem que trabalhar o teu cérebro. A mensagem está indo errada, você vai fazer o que ele pede. Então não é culpa da pessoa, né? Você tem que ver por que, que o cérebro está mandando informações erradas com você. Por exemplo, a ansiedade também, o estresse. As pessoas se matam de trabalhar. Então ela faz uma coisa de compensação. Eu e o Mara trabalhar, mas eu mereço comer começo aqui. Então... Essa parte de compensação também, nós temos uma área, eu sei, aquela biroide no cérebro, que, que faz essa compensação também. Ele manda, você come, não adianta. E é terrível. É uma luta que eu não, falo, não doutor. Adianta. Quem acompanhou a minha saga aí no projeto Agora vai no uh -huh. SBT interior sabe a dificuldade que é. Sim. A gente tem que repensar. Eu uh -huh. come, consegui ali introduzir alguns alimentos que matam aquela vontade inicial. Uh -huh. Então, sempre tem um damasco seco ali nas minhas uh -huh. coisas, às vezes uma ameixa. É claro, não é a mesma coisa que um pedaço de bolo, com uma Sim. baita de uma cobertura, uh -huh. mas a gente tem que entender também que o organismo é que a gente tem que controlar as nossas vontades, né? Exato. E a gente vai tentando. Mas não é fácil, né? É muito é, assim, assim, difícil. Mudanças comportamentais são difíceis demais, né? O que eu falo assim, o ideal é começar na infância, né? Que eu gosto de brincar um pouquinho, que uma criança que mora na selva amazônica, não pede pro pai tomar Coca-Cola levar no McDonald's. Então, nós, os pais, somos errados. Você vai induz, introduzindo alguns alimentos não saudáveis para os seus filhos, você vai crescendo e vai querendo vai buscá-los. É muito difícil isso aí. Então, tem que fazer uma reeducação dos pais na, na orientação da alimentação alimentação dos filhos e outra coisa assim que a comida tá muito ligada ao prazer né e tem pessoas que não têm prazer na vida o único prazer é o comer então você tem que trabalhar os outros prazeres da, dela para poder mudar o pra, aumentar outro prazer para reduzir o prazer de comer porque é comum isso aí né e é um grande prazer né você pode perceber no avião por exemplo você fica você vai no avião viagem de uma hora Vão servir comida. Para quê? Vão lembrar que né, quando nós ficamos nervosos, quando criança a criança chora, a primeira coisa é a madeira uhum. Então, nós temos o nosso inconsciente, né, quando não estamos bem, de comer. já é, é natural, todo mundo faz isso aí. Eu também faço isso aí. Né? Ficou nervoso, tenso, é a comida. Ela alivia, ela dá, uma, ela dá uma certa tranquilidade, que volta àquela maneira de você pensar quando era criança, do bebê, da mamadeira, da chupeta, do cigarro e da comida. É a mesma fase. Mecanismo de compensação. Terrível. E temos que ter controle nessa questão da compensação. Para encerrar passou tão rápido e mais uma pergunta aqui nossa última de hoje. Luiz Gustavo ele fala o seguinte: preciso perder peso e alguns amigos já me recomendaram jejum intermitente. Mas eu tenho diabetes desde criança. Será que esse jejum pode me fazer mal? Faz mal sim, não Faz vale a, a pena. Sai da dieta da moda. A dieta da moda não funciona. O que funciona é a reeducação alimentar. Teve um estudo recente mostrando que dieta intermitente pode aumentar o risco cardiovascular. Não faça isso. Assim, se você tem obesidade, procure um médico. Tem medicamentos especializados para o emagrecimento. Infelizmente, apenas 2% dos pacientes obesos são tratados. A maioria é subtratado ou maltratado. Então, obesidade é doença como diabetes como hipertensão. Trate com respeito. Procure alguém que conheça a doença e possa tratar você da maneira adequada. Doutor, obrigado. De, valeu demais mesmo pela sua participação aqui com, com a gente. Muito, sucesso, muito bom. Viu? Aqui está sempre aberta as portas para o senhor trazer obrigado. conteúdo de qualidade para a gente. Obrigado. Me sinto muita vontade de estar com você aqui. Parabéns pela sua bandeira de atuável, Casalho. É que bom. Um sucesso, obrigado viu? mesmo. Um abraço para o senhor. Para quem está em casa com a gente, valeu mesmo pela participação. Infelizmente, eu não consegui ler todas as perguntas, mas claro, a gente sempre traz um assunto interessantíssimo aqui no nosso To Play, Papo do Casa. Um abraço para todo mundo. Até a próxima. Bom